Oi, gente, tudo bem? Minha prima Paula está uma gata, hidratada, e fez uma progressiva no cabelo ali no meu salão de beleza. Aí agora nós vamos almoçar aqui na cidade, tem um restaurante bem bom. Eu vou trazer ela aqui para ela conhecer o restaurante. Olha só, me servi arroz, feijão, carne, polenta, maionese, salada de beterraba. E estou com uma fominha. Oi, gente, tudo bem? Acabei de acordar. Descansei bastante. Dormi bastante. Estou bem descansada. Eu ainda não tinha feito nenhum repouso depois da lipo. Faz 15 dias que eu fiz, mas eu ainda sinto muita dor. E hoje eu tirei o dia pra descansar, ficar bem quietinha. Ontem foi um dia muito bom. A gente viu o Leon, minha mãe viu o Leon, minha prima, meu padrasto. A gente ficou um pouquinho com ele de tarde na praça. Foi muito, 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 muito bom. E o domingo foi um dia de descansar. Dormi praticamente o domingo todo. Agora já é tarde da noite. E aí eu pensei, vou gravar um vídeo pra falar com as meninas e dizer que tá tudo bem. E dizer que estou descansando. Estou me recuperando. Tá bom? E é isso. Se você gosta... Ah, vocês viram que eu tirei os meus cílios? Arranquei tudo na mão, assim, ó. Tudinho, um por um. Fiquei agoniadinha e tirei. Quando tá na época de manutenção, se tu não faz a manutenção, começa a incomodar. Aí a gente começa a querer arrancar. Aí eu arranquei. Ai, ai, vou dormir mais um pouquinho, aproveitar para descansar. Amanhã eu vou para Porto Alegre. E é isso. Se você gosta do meu canal, curte, comenta, compartilha, ativa o sininho para receber notificação toda vez que eu postar um vídeo. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.